filmes que fixam muito e rendem muitos elogios. É tudo que a gente quer, não é? Então, bora comigo! Olá, meninos e meninas deste canal, tudo bem com vocês? Eu sou Andy, eu estou ótima, sempre cheirosa, cheia de energias boas, pra mandar pra você, meu inscrito, minha inscrita do coração. E aí, já tá cheiroso? Já tá cheirosa? Qual o seu cheirinho do dia? Deixa pra mim que eu quero saber. Também me conta aqueles perfumes que fixam muito e que rendem muitos elogios. Quero saber aí os seus preferidos. Começando aqui com o nosso maravilhoso Bora de Lily Lumiere, o Boticário, que rende muito elogio e fixa muito. A performance desse perfume é simplesmente maravilhosa. Ele é um eau de parfum, ele tem maior concentração de essências. Eu sempre falo pra vocês que o que faz o perfume fixar na pele é a combinação de notas e concentração de essências. E esse perfume tem tudo isso, tá? Concentração de essências, notas maravilhosas que fazem com que o perfume fixe bastante na pele e rende muito elogio. Porque além de fixar, o que ele faz? Ele projeta muito. Então, onde você estiver, todas as pessoas vão sentir o cheiro do seu perfume. Lily Lumiere é simplesmente maravilhoso para você que quer usar à noite, tá? Um perfume mais noturno, um perfume chamativo. Eita, que ele é muito bom. É um perfume doce. Então, assim, não deblage, tá, gente, nas fragrâncias. Tem que conhecer antes de comprar. Porque não dá para ficar comprando perfume que não vai se encaixar na sua rotina perfumada, que não vai suprir suas necessidades. Ele traz neroli, flor de laranjeira, baunilha, a pimenta rosa, neroli, flor de laranjeira muito aparentes, muito gritantes, tá? Trabalhado de forma bem intensa. Se for pra vocês evitar o plágio, então aqui, ó, Lessine, que trabalha com esses decantes, o frasquinho é de vidro. Tem também borrifador, tá? Pra melhor aí experiência com a fragrância. Lá na Lessine tem nacionais, importados, contratipos. Sempre deixo o link pra você ir direto lá pro site escolher suas fragrâncias. Ainda temos cupom de desconto, porque cupom é tudo de bom. Bora conhecer perfumes da Lessine. Agora temos Eudora Deluxe, da linha E de Eudora. Lembrando a vocês que temos vídeo, tá? De toda a familhinha aí. Então, bora lá saber qual o melhor é de Eudora. Você conhece esse aqui? A fixação dele é ótima, tá? Fixa muito e rende muitos elogios, porque ele também tem ótima projeção. Fica por muito tempo na pele, tem nota de abacaxi que aparece, tá? Nota de abacaxi, dá pra sentir de inicinho ao dry down. Tem damasco, tem âmbar, tem patchouli, tem algodão doce, ele é um chipre. Portanto, ele também tem cítricos e sempre tem o patchouli, tá? O patchouli tá na base dele, não é um patchouli muito aparente, ele marca a presença, mas ele não é aquele patchouli agressivo, não. Então, eu sinto ele mais pro dry down da fragrância, mas sim, essa nota de abacaxi, ela é bem proeminente. Um perfume bem marcante. Dá pra usar durante o dia? Sim, se você maneirar nas borrifadas, tá? Dá pra você até usar. Mas eu prefiro mais tardes e noites. Eu acho que ele fica mais adequado. Vai pra aquele lado sofisticadão, elegante. Deixa aquele rastro maravilhoso que a gente ama. Você não ama? Porque quem tá aqui é porque gosta de elogios. Eu sempre falo, a gente se cuida, a gente se ama, fica com a autoestima mais elevada, né? Ajuda muito, tem esse efeito terapêutico. E daí quando a gente ganha o elogio por tudo isso que a gente fez, aquele elogio maravilhoso, é muito bom, né? Eita, que tá cheirosa! Nossa, que perfume cheiroso! Não, como você tá cheirosa! Que perfume é esse? É isso que a gente ama! Então, que rende elogios é muito bom! Gosto muito, gente! E um aqui que eu passo, e eu ganho muitos elogios com ele, é esse próximo, que ele é simplesmente, assim, bombástico, super expansivo e gruda muito, gente! Ele gruda na alma, é aquela fixação que a gente ama. E ele fica projetando também o tempo todo. Então, aquele perfume que muita gente sente, né? Todo mundo ao seu redor vai sentir, porque é aquele perfume que fica ali te avisando que você tá com ele, que você tá maravilhosa, que você tá super cheirosa. Botica 214 Golden Gardenia. Quem aqui não ama esse perfume, conta? Levanta a mão quem não ama esse perfumão, porque ele é um perfumão. Temos vídeo de toda a familinha. Ai, que maravilha! A gente tem um vídeo novo, é de toda a familinha 214. Bora assistir que eu falo pra vocês qual o melhor. Esse cheiro aqui é maravilhoso. Até escolher qual o melhor é até difícil, né, gente? É uma covardia comigo, né? Porque, olha só esse cheiro. Gente, é um cheiro muito gostoso. Fica difícil de escolher dessa família.
porque são eau de parfum, tem concentração de essências aí maravilhosa. Então eles fixam muito. E o elogio, gente, vem assim na certa. É bater e valer. Esse aqui é bater e valer. Não dê muitas borrifadas, não. Porque como ele é um perfume aí, que tem uma estrutura, concentração de essências, não é necessário. Ele acontece com poucas borrifadas. Ele fica exalando com poucas borrifadas. Porque tem perfume que a gente precisa passar bastante para ele acontecer, para ele exalar. Que não é o caso desse aqui do Modern Gardenia, não. É um perfume que ele já exala, ele já acontece, sem precisar você ficar gastando muito perfume. Bora gastar perfume desse jeito não, tá? Bora gastar aí com consciência, porque não tá fácil, né? E 214 são perfumes maravilhosos? São. Mas são perfumes realmente que tem um custo. Então a gente precisa, e que vale, sim. Na minha opinião, vale super, tá? Mas são perfumes que a gente não precisa dar muitas borrifadas. Então isso é melhor ainda, né? Que eles já acontecem sem muitas borrifadas. Agora um da Natura, gente, que é um perfume assim, um querido, um amado da Natura, que tem uma fixação incrível. E é um dos mais elogiados aqui da minha coleção, assim, toda. Muito elogiado. Que é o nosso Una Artisan. Una Artisan é um querido que agrada, assim, a maioria. Marca presença, tem a rosa que marca presença e dá para ele aquele ar elegante, sofisticadão, porém bem marcante. Não é aquele elegante, sofisticado, clean, aquela coisa, né, super leve, não. É um elegante, sofisticado, marcante, tá? Marca super presença. Eu sempre falo que é um perfume ideal para você ir para eventos formais, para casamento, para batizado, para esses eventos onde você vai mais chiquerésima, né? Que você vai mais assim, que você quer colocar aquele look aí maravilhoso, ele dá super certo. Te coloca assim, sabe, cheiro de rica, super elegante, maravilhosa. Porque quando a gente se sente, ninguém diz o contrário. Perfumão da Natura, pode apostar nesse perfume que é maravilhoso para você que gosta assim de perfume marcante. Se você é daquela que gosta de ganhar aquele elogio, né? A cheirosa tá chegando, se joga nele. Agora o Body Splash, gente, que tem uma fixação maravilhosa e ele é expansivo, um cheiro assim incrível. E que sempre que eu uso, eu ganho elogio. Sempre, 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 sempre. Que é o beijinho da linha Cuide-se Bem, o Boticário. Que é um body, gente, que traz um frescor, mas ele também traz um lado aí doce, maravilhoso, e que muita gente elogia, muita gente gosta. E ele fixa super na minha pele. Tem uma ótima fixação, melhor do que muito perfume que eu tenho. Traz frutas tropicais, ameixa, baunilha. Ele é bem abaunilhado. Esse frutado tropical dele é bem gostoso, te deixa pra cima. O do Sol dele eu acho que é doce, mas é um doce que não enjoa. Bem gostoso. Um cheiro assim que conquista as pessoas. Eu trago ele porque sempre que eu uso, sou elogiada. E assim, e fixa super legal na minha pele, por ser um body splash, obviamente, né? Tô falando de body splash. Que tem muita gente que fala, ah, o body splash não fixa em mim. Gente, se o body splash fixar 4 horas na sua pele, ele tá fazendo milagres, tá? Porque é aí a fixação do body splash, pela concentração de essências que ele tem. Se ele fixa mais que isso, nossa, é maravilhoso, né? Eu tenho muitos aí que fixam mais do que perfume. Que fixam aí 8 horas tranquilamente, tem vários aqui. Mas a concentração dele de essências é para isso, tá? Se fixar 4 horas, estamos na vantagem. Então é um body splash maravilhoso da linha Cuide-se Bem, o Boticário, que vale a pena você conhecer se você não conhece. Gruda muito e rende muitos elogios. Toda essa minha seleção. E agora eu quero saber a sua seleção, aquele top. Faz aí pra mim, deixa aquele top. Que você passe, que você ganhe elogios e que eles fixam muito. Quero saber tudo. Não se esqueça do like, se inscrever no nosso canal Perfumado. Porque aqui não tem nada meu. Aqui é tudo nosso. Beijo.